beleza? Hoje estamos aqui na conta do Kelvin, grande salve molecão, ele que acompanha sempre as lives aí, se você não acompanha, então é a deixa pra você acompanhar o primeiro link aí na descrição. Ele falou, Vinão, tem aqui uns baús top pra você abrir aí, ele passou e eu estou aqui abrindo, então temos um baú gigante, um baú mágico, um super mágico, um de prata, temos um baú grátis, um baú da coroa, temos aqui o baú do clã, tem mais algum baú? Não, não temos mais nenhum baú, só isso mesmo, então vamos lá. Vamos começar abrindo o baú de prata aqui pra ele. Que nunca vem nada, né? Mas enfim. Bora abrir o baúzinho aqui. Grátis. Duas gemas. Lápide. Morteiro, ok. Mais um baú grátis. Ouro. Mesma coisa que vem no outro. Baúzinho. Do mesmo jeito. Ok, beleza. Vamos para o baú da coroa. Vamos para o baú da coroa. Três gemas. Espírito de gelo. Golem de gelo. Horda de servos. E pra fechar, um espelho, mano. Espelho, velho. Espelho, mano. Beleza, vamos abrir agora o baú. Vamos abrir o baú gigante antes de abrir o baú do clã. Ouro. Gigante real. Flechas. Ariete. Pra fechar, três mosqueteiras. Nossa, que baú gigante péssimo. Péssimo. Beleza, vamos abrir agora o baú do clã. Pra ver o que a gente consegue ganhar aqui pra ele. 1620 de ouro. 13 gigante realzito. 26 arqueiras. Bárbaros de elite. Espírito de gelo. Flechas. Ariete. E pra fechar vai vir o quê? Vai vir uma carta bem bosta, mano. Tá. Não foi uma carta bem bosta, mas é uma carta que, né... Poderia ser melhor, né, jogo? Vamos abrir agora um baú mágico aqui pra ver o que a gente ganha de bom. 870 de ouro. Fornalha. Gigante real. Faltando 3, eu sei se vai vir lendário ou não. Não, não vai vir lendária, galera. Mosqueteira. Coletor de elixir, eu tô precisando do meu deck. E pra fechar, 3 poisons. É, mano, né? Não foi aquela coisa de abertura... O que vai salvar agora, pelo amor de Deus. Ai, carai. É a sorte que a gente vai ter abrindo esse baú super mágico, mano. Será que vai dar sorte? Sim ou não? Vamos lá, hein. Baú super mágico aberto. 5.200 de ouro. Tá, já veio uma épica. Ah, tudo bem que a gente nem precisa contar mais, né. Que agora o bagulho pisca que nem louco, né. É verdade, esqueci disso. É, mas obviamente vai vir lendária. É, quando vem uma quantidade muito alta assim de comum. E veio uma bastante bárbara, hein, mano. Eu não sei se ele usa no deck dele, mas se ele usar. Vamos ver qual. Eu não vi qual lendária que ele precisava. E nem qual que ele queria. E nem qual que ele tem no deck. Mas enfim, vamos lá. Partiu, 3, 2, 1. Vamos lá e... Bruxa! Nossa, Lesk. Nossa, Lesk. Que lendária que ele tem, mano? Nossa, Lesk. Eu tirei tronco pra ele, mano. Meu Deus, bicho. Porra, trollou hard, hein, pai? Nossa. Pô, Kelvin, desculpa aí, querido, mas, né? Era o que tínhamos para abrir de sorte hoje, né, querido? Vamos fazer um pequeno duelinho aqui pra ver o que a gente ganha pra ele aqui, hein. Vamos começar aqui de boa jogando nosso gigantão. As cartas deles tá bem upada, mano. As cartas deles estão bem upadas. Vocês entenderam, né? Bora puxar o mago aqui. E aí eu faço o quê? Eu vou jogar o Barba de Elite aqui, ó, pra defender o golem dele. Vai dar bom, hein? Se pá, vai dar bom, hein? Vou mandar até um chorinho aqui, ó.
Excelente deck, mano. Muito bom o deck. O cara não deu nada pros nossos bárbaros indo ali. Querido, tu achou mesmo que ia ser fácil assim? Vamos lá, vamos ver mais uma aqui, né? Vamos tirar a prova dos noves aqui pra ver. Tá, a prova dos noves. Meu Deus, mano, eu tô incrível aqui no português. Partiu o mosqueteiro aqui. Quem mais vai jogar? Beleza. Joga você aqui. Beleza. Joga você aqui, ó. Mano, o deck do Kel é muito bom, hein, velho. Gostei do deck dele, velho. Beleza, vamos começar com o gigante aqui então. Vamos ver o que ele vai fazer. Joga o mago aqui. Tomamos um pequeno dano ali, mas o nosso ataque foi muito melhor que o dele. Vou fazer a mesma coisa, ó. Gigantão aqui. Vamos jogar o mago AK. Beleza, ele gastou bastante elixir ali. Eu vou deixar ele levar ali, galera, porque a gente vai levar aqui, ó. Falei pra vocês, ó, já era agora, mano. Ura, Kelvin, muito bom o seu deck, mano. Vou mandar um chorinho pro cara aqui, porque ele pediu um chorinho aí. Cara, galera, muito bom o deck do Kelvin. Vou botar o baú aqui pra abrir. Muito bom o deck do Kelvin, mano. Se você quiser... Pode usar esse deck aqui, que, mano, tá sensacional o deck dele, mano. Tá incrível. Mas, bom, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se você é novo no canal, já aproveita pra se inscrever aí. Bora chegar aos 170 mil inscritos ainda esse mês. Será que a gente consegue bater? Então é isso aí. É nóis. Até o próximo vídeo. Fui!